Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aqui ao canal Ricardo Bike e hoje trago para vocês uma dica de uma ferramenta para você alinhar o disco do seu freio, desempenar e evitar prejuízo de fazer um gasto desnecessário no disco do freio da sua bike, beleza? Essa ferramenta aqui que eu adquiri para mim é uma ferramenta excelente para você estar consertando o disco aí do freio quando ele empenar. Às vezes ele pode empenar por alguma torção, alguma pancada ou até mesmo por uma freada muito brusca, muito forte. Você em velocidade e aí apertou, deu aquela freada muito brusca aí mesmo, com força, e acaba torcendo, né? E causando uma pequena torção aí no disco. Se você levar na oficina e o mecânico não for muito honesto, ele vai querer recomendar que você troque o disco, né? Compre outra peça para botar aí na bike, sendo que é perfeitamente possível você tá consertando o disco que tá empenado, que tá aí torto, né? Usando essa ferramenta aqui. Essa ferramenta é uma ferramenta muito boa, aconselho vocês terem em casa, porque salva realmente aí de prejuízo, principalmente se o seu disco aí é um disco bom, um disco Shimano, um disco caro, isso vai estar evitando prejuízo, beleza? Essa ferramenta é uma ferramenta um pouco difícil de encontrar em lojas físicas. Aqui, pelo menos na minha cidade, não encontrei dela. E eu comprei aí na internet, comprei no Mercado Livre, preçozinho muito bom. Preço aí R$35, beleza? Eu vou estar deixando o link aí na descrição para quem também quiser adquirir essa ferramenta, que realmente vale a pena, livra aí de muitos prejuízos, beleza? E para usar ela é muito fácil, muito simples. Aqui no disco, o ideal é que você posicione a bicicleta de cabeça para baixo para poder girar a roda e ver de que lado aqui que o disco vai bater na pastilha, beleza? De que lado ele está encostando na pastilha. E aí com essa ferramenta você vai encaixar ela aqui no disco e tá puxando para o lado oposto ao que ele tiver encostando, né, pegando na pastilha do freio, beleza? Observa bem para que lado ele está batendo, se é de um lado ou de outro, e aí você vai encaixar e puxar do lado oposto até ele desentortar. Não aplica muita força também para não danificar, beleza? Você vai aí com cuidado você vai puxando, vai olhando para ver se desentortou, beleza? De um lado, do outro. Ver o que está pegando aí na pastilha e usa com cuidado, beleza? Essa ferramenta ela é feita de aço, né? Tem esses três espaços aqui para você estar ajustando. Você pode estar ajustando assim também para ter o maior cuidado, né? E vai puxando para o lado oposto a que o disco está pegando. Você colocando de cabeça para baixo e girando a roda, olhando aqui na pinça do freio, olhando bem, você consegue ver para que lado o disco tá batendo, beleza? Tá batendo aí na pastilha. E aí você consegue com essa ferramentazinha aí salvar o seu disco. Então lembrando, se o mecânico é da sua bike e disser, seu disco aí tá estragado, só um disco novo, cuidado, que ele pode estar querendo te empurrar uma peça aí sem necessidade, beleza? Aconselho vocês terem aí em casa essa ferramenta e aí você consegue estar salvando seu disco. Vou deixar aí o link com desconto na descrição do Mercado Livre para quem quiser estar adquirindo. Valeu?
Muito fácil mesmo usar essa ferramenta, como eu acabei de explicar. Não tem dor de cabeça, só ter cuidado e ir aí vendo onde está pegando na pastilha, onde está batendo e puxando para o sentido contrário. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele likezão aí pra gente para fortalecer. Um abração e até a próxima.